Começa agora mais um Café com Autoridade, programa que traz até você, internauta e telespectador, a possibilidade de conhecer um pouco mais sobre as autoridades do nosso município. Hoje recebendo aqui em nossos estúdios o atual presidente da Câmara, que tem mais alguns dias aí de mandato, e é uma honra recebê-lo aqui, vereador e presidente Toniolo. Eu que agradeço. Para mim, eu comecei praticamente a minha gestão tomando café contigo aqui e a gente está encerrando, né? Agora tomando café com autoridade aqui, eu acho que para mim é uma satisfação muito grande. É uma satisfação nossa também, inclusive uma oportunidade de trazermos até os telespectadores um balanço do que foram esses 2 anos. O que que você tinha vontade de fazer e conseguiu? O que que ficou com gostinho de quero mais? Dá um apanhadão geral para nós sobre esses 2 anos de presidência. Amaral, na verdade, assim, foi esses 2 anos, você dá início a um trabalho, né? Primeiro, porque não é fácil. Você chega, apesar de ter sido vereador já há 20 anos, nunca havia sido presidente da Câmara, né? Então, você chega lá com uma expectativa muito grande de transformar, de mudança, né? Mas tudo tem algumas dificuldades. Existe um ritual que você precisa cumprir, E tem né? legados também, né? A Legados. presidência anterior deixa algumas coisas que você tem que seguir, os ritos e as promessas e os compromissos, né? Na verdade, quando você chega na Câmara, você é obrigado a cumprir aquilo que já vem. Primeiro, os contratos você já é obrigado a manter, né? Então você tem que vir até esperar que haja vencimento. Mas eu cheguei lá com uma preocupação de fazer algumas mudanças, né? Consegui algumas, outras o tempo não me permitiu que eu fizesse, né? Mas eu acho que demos início para que o próximo presidente possa fazer uma transformação grande na Câmara, né? A preocupação, quando eu cheguei, o fato de chegar lá novo na presidência, não ter quem te dê aquela informação, olha, o presidente precisa fazer isso, precisa fazer aquilo, né? Eu senti a mesma dificuldade como vereador. Eu falei, poxa vida, nós estamos com 10 vereadores novos, 11 Novos. vereadores novos. O Perfeito. vereador chega também com essa expectativa do que será que eu posso fazer aqui, que eu não posso fazer. Então nós criamos um curso de redação oficial logo no início, né, para dar oportunidade para que esse vereador pudesse aprender, pudesse fazer, todo mundo escrevendo a mesma coisa. Não adianta um fazer um ofício de um jeito, outro de outro, Padrones né, para tentar padronizar, padronizar. né? Aí a gente conseguiu também fazer com que criamos lá o portal, né, do servidor, para que tanto o funcionário quanto o cidadão possa estar acompanhando todos os procedimentos, processos que estão correndo dentro da Câmara. Quer dizer, eu não preciso necessariamente estar lá na Câmara. Se quiser saber sobre um projeto, eu entro lá com o título e eu tenho esse portal que me dá condições de todas as informações, A né? facilidade da internet foi implementada Não, também na foi. Câmara para facilitar o Sem nenhum munícipe. custo a mais. Né? Sem nenhum custo a mais. Isso a gente usou um servidor que é do Senado Federal, né? Que Abasteceu acabou, de abasteceu de informações. informações e a gente está tocando. Criamos lá a ouvidoria da Câmara Municipal, que nós não tínhamos até então, né? Perfeito. Criamos a ouvidoria, que isso para nós era uma coisa importante, porque como você fala com o contribuinte, com o cidadão, né? Como você recebe essas reclamações? Então, é através dessa ouvidoria que a gente consegue transmitir, conversar com o cidadão, com o nosso contribuinte. E balizar também os acertos e erros, né? Para que Sim, possa haver uma sim. reclamação. Eu vou na Câmara fazer uma reclamação e de repente tem uma reclamação de para quem eu faria. Na verdade, geralmente o presidente recebe lá reclamação de todos os vereadores. Acaba Olha, sendo a ouvidoria. vindo tudo para mim. Olha, desde um simples tapa-buraco, um pedido de uma vaga de creche, Converge tudo. coisas que às vezes não é do legislativo, mas que acaba Sim. indo para nós. Então nós temos algumas dificuldades e com essa ouvidoria a gente faz uma triagem, manda para quem de direito, repassa quando é para a prefeitura, fazemos todo esse trabalho. Além disso, nós criamos lá um chamado controlador interno,
né, um controle interno, que é uma exigência do Tribunal de Contas, né, que é uma pessoa que tem como compromisso auditar tudo o que está ocorrendo dentro da Câmara, né, e manter esse contato direto com o Tribunal de Contas. Isso foi votado agora esse também. Esse controlador é um profissional. Um fiscalizador. É um profissional que assume o papel de controller, fazendo toda, paralelamente ao contábil e fiscal da empresa. Da empresa. A empresa da Câmara. A empresa Câmara. Uhum. Né? Na verdade, ele tem que ser de cargo efetivo. Né, é uma auditoria constante. Auditoria constante. Uhum. Mas ele tem que ser um efetivo da Câmara, né, que serve para esse papel. Né? Ou seja, auxiliar o Tribunal de Contas e auxiliar a diretoria também. Né? E as decisões. Sim, as decisões. Porque se você, de repente, não sabe se você pode fazer determinada, se está dentro do seu orçamento em função da dinâmica da coisa, e ali, porque você tem que ter uma resposta rápida, ali você vai ter sempre o seu balancete atualizado. Muito interessante. E igual a isso, nós fizemos outros trabalhos, demos início aí a um trabalho, uma auditoria também que permitiu a gente fazer um levantamento do quadro de funcionários da Câmara, para que, num futuro próximo, a gente possa fazer com que haja um concurso público na Câmara. A Câmara, o último concurso público, quase 20 anos. Né? Uhum. Isso daí, há uma necessidade de que a gente... Renovação. Renovação. Cargos que são ocupados hoje de pessoas que já têm época para aposentadoria e não conseguem. Não tem contingência, não tem quem o substitua. É porque a exigência é de que ele seja de quadro efetivo. Uhum. Então, mas para isso nós precisamos entender qual era o processo. Uhum. Olha, está faltando aqui? Tá, mas o que precisa? Quer dizer, tinha que haver um entendimento aonde há as necessidades de você disponibilizar, chamar, abrir um concurso público. Uhum. Isso tudo ficou fácil agora para o próximo presidente, né? Já deixamos amarradinho para que o próximo presidente que entre lá tenha essa facilidade, já está tudo resolvido. A Câmara precisa criar aí de 80 a 100 cargos novos, comissão, né? Cargo em carreira, né? Cargo de efetivo. Concursados. Para que esses... não vai haver um inchaço da folha de pagamento, ao contrário, para que ele substitua gradualmente os cargos comissionados, né, que hoje é uma exigência muito grande do Tribunal de Contas. É porque a gente reduza o número de cargos comissionados. Então, se fazer no concurso público, este concursado vai gradativamente substituindo aí o comissionado, né, atingindo assim essa exigência que o Ministério Público faz. Presidente, falando em Tribunal de Contas, os nossos históricos dos últimos presidentes, eles não saíram numa situação muito confortável junto à prestação de contas. O nosso histórico ele vem repetido e sucessivo na história do nosso município. Qual é o seu atual sentimento? Deixo o cargo, fácil de esclarecer minhas contas, está tudo tranquilo no seu sentimento, presidente? Com certeza. Tanto a de 2013 já está em análise no Tribunal de Contas, 2014 será o ano que vem. Uhum. Mas eu tenho uma certeza matemática. Uma tranquilidade muito grande. Hoje eu diria que 70% da minha conta já dou como aprovada. Perfeito. Né? Porque nós nada mais, nada menos que cumprimos o que realmente o tribunal exige. Uhum. Onde ele pedia para alterar, alteramos. Onde ele pedia recomendações de se fazer novas licitações, fizemos. Quer dizer, o que eu não consegui ainda fazer, né, foi justamente nessa questão do concurso público. Perfeito. Por quê? Porque, infelizmente, 2 anos é muito pouco. O primeiro ano é para você entender a matemática da Câmara. Uhum. No segundo ano, quando você começa a disponibilizar e já correr atrás para poder fazer um pré-exame, né, fazer essa auditoria para você saber onde é que há as necessidades. Porque não basta eu simplesmente chegar lá, fazer um concurso público, mas para quê? Espera aí, tem cargos que não é necessário. Agora, tem outros cargos que realmente demandam uma necessidade. Até porque o servidor que já está lá, ele é muito antigo, tem idade para aposentadoria, né? Enfim,
É essa necessidade. Então, o tempo não me permitiu para fazer isso. Eu gostaria que o senhor esclarecesse para mim e para os telespectadores. Nós notamos já nas presidências antigas que alguns deles tiveram gestões de 4 anos. Por que a sua foi só de 2? É bom essa pergunta, Manoel. Porque andando aí pela cidade de Osasco, hoje mesmo fui questionado. O pessoal falou, você não quis mais ser presidente? Você renunciou a ser presidente? Não. Na verdade, você que está nos acompanhando, assistindo, o nosso mandato do presidente é 2 anos, né? 2 anos. Ser impedido pelo regimento interno e pela lei orgânica de recondução dentro do mesmo pleito. Ou seja, para que eu pudesse ser reconduzido como presidente da Câmara, eu teria que fazer a mudança do regimento interno, colocar em votação, como outras cidades fez. Não é desonesto, mas eu achei meio imoral, né? Seria um casuísmo muito grande eu fazer alguma coisa que mudasse o regimento para me favorecer. Então eu preferi não fazer, né? Só para ver se eu entendi. Quando você se elege presidente da Câmara no meio do mandato, ou seja, o presidente que está entrando agora, por exemplo, ele vai conduzir como presidente os dois últimos anos do mandato. Com a possibilidade de uma reeleição. Se ele for eleito no mandato seguinte, ele pode acabar ficando 4 anos. Assim como normalmente acontece. O que talvez tenha acontecido, agora matematicamente dá para eu entender. O seu antecessor era o Aloísio Pinheiro, que ele não se reelegeu. Ele cumpriu 2 anos como presidente, só que na disputa da eleição ele não conseguiu a eleição direta. Ficou como suplente. Por isso ele está legislando hoje. Só que como suplente ele não tem esse direito de concorrer à presidência. A presidência. Perfeito. Tá certo? Mas seria... A probabilidade que tivesse ele... E aí o senhor provavelmente pegaria agora... Eu entraria agora no segundo biênio. Uhum. Né? Então quem for... presidente no segundo biênio tem a possibilidade maior de ser presidente no ano seguinte, né? Então, quer dizer, se falar, eu fui prejudicado, mas era um momento que eu estava ali, que o prefeito, na verdade, precisava, porque era um grupo de vereadores muito grande, novos, que estavam ali, mas trabalhamos, demos toda a sustentação ao governo, né? Demos uma estabilidade na Câmara muito importante. Hoje nós somos elogiados tanto pela situação quanto pela oposição. Né? Por quê? Porque nós fomos lá e impusemos a democracia. Né? Nós tratamos tanto bem situação quanto a minoria, que é a oposição. Certo? Sempre fazendo com que o regimento interno seja cumprido. Então isso era o momento. Não adianta falar, mas você devia ter esperado para os próximos 2 anos você assumir. Acho que tudo tem o seu momento. O meu momento foi aquele, né? Tentamos numa disputa aí uma candidatura para deputado, fomos bem votados. Inclusive quero agradecer a todos aqueles que votaram na gente, apoiaram a gente. Mas faltou um pouco, né? Faltou um pouco. O partido viveu um momento muito complicado, porque essa rejeição à política que houve em todo o estado, no país. Né? Então, isso daí acabou atrapalhando um pouquinho, mas continuo vereador por mais 2 anos aí. Nesses 2 anos, continuo o meu trabalho, fazendo o meu trabalho. E quem sabe, lá para frente, a gente volte a disputar aí uma presidência da Câmara. Presidente, vou pedir licença para o senhor. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já. Não saia daí. Agora, no segundo bloco, a gente vai falar... Esse é o João Barbeiro, um verdadeiro perigo ao volante. Não respeita nada nem ninguém. Não dá sinal, não dá preferência e não dá atenção alguma à sinalização. João Barbeiro se acha espertinho e sempre quer se dar bem. Mas quando avança o sinal, acaba se dando mal. João Barbeiro, no trânsito não seja como João Barbeiro. Respeite as leis, os pedestres e seja consciente. Cada um com os seus problemas. E o CVV, para escutar os de todo mundo.
Ligue 141 ou acesse o site cvv.org.br e encontre apoio emocional. CVV, a linha da vida. Ajude a Polícia Militar a ajudar você. Ao ir com seu filho a lugares de grande movimento, coloque no bolso de seu filho um papel com o nome e endereço. Sempre segure a mão do seu filho. Polícia Militar. A segurança que você vê. De volta com o Café com a Autoridade, hoje batendo um papo com o Antônio Toniolo, presidente da Câmara. E eu gostaria de saber um pouco do senhor agora, presidente, como que se faz uma eleição de presidente? É voto indireto, ou seja, não é um voto popular, é o voto feito pelos próprios vereadores que se elege o vereador. Explica para mim, como que funciona? Na verdade, de todos, com exceção do presidente atual, que por conta da questão do regimento, né? Nós temos lá 20 vereadores, a Câmara é 21, sim, mas dos 20 vereadores, todos podem ser candidatos, né? Podem ser candidatos. O que eles precisam ele precisa fazer com que... Apoios. Busque apoios dentre os seus pares, né? Os nossos pares lá, para que ele consiga o maior número de votos possível. Hoje, elege-se com a maioria, né? Metade mais um, okay. Seria... 10 votos é a metade, que são 21, mais um, que são 11 votos. O presidente, ele não se candidata à presidência. O atual, mas posso votar. Por conta da contingência, da continuidade da legislação, senão o senhor poderia se candidatar, assim como explicamos no bloco anterior. Eu como não posso me candidatar, mas posso pode votar. Então já é um número ímpar para evitar os empates? É, para evitar empate. A eleição, na verdade, a eleição da mesa, ela começa... com 11 votos disputando. Vamos imaginar que ele não consiga 11 votos. Aí vai para outro critério, tá certo? Ele não consegue 11 votos, mas aí dá-se o critério de antiguidade, né? Aí ele vai para a maioria simples. Tá. Uma maioria simples. O que é a maioria simples? É, se ele tiver 8 votos, 7, 8 votos, né? De um total de número de vereadores que estejam lá, tenha 15 vereadores dentro do plenário. Ele consegue 8 votos, ele é eleito com 8 votos, tá certo? E em caso de empate, disputa-se o vereador que tem mais votação no pleito, tá. Mais votação no pleito, ele leva vantagem e sagra-se presidente da mesa. Ou seja, se empatou, tem 5 a 5, alguém se absteve ou não votou, 5 a 5, E aí ele vai ver o critério de votação. O vereador que teve 7 mil votos em relação ao que teve 6, tem preferência. Tem preferência. Né? Então, mas agora, isso daí é tudo essa questão de conversa. Né? Em bastidores, primeiro ele se candidata, mostra o interesse de ser candidato. Depois ele tem que buscar apoio. Né? Aquele que consegue um número maior de apoios... ser eleito o próximo presidente. Essa busca de apoio, essas negociações de bastidores, ela é uma coisa explícita? Ou seja, quem acompanhar de perto a Câmara hoje, que estamos à véspera da eleição, já dá para saber quem será o presidente? Olha, como funciona? No começo, é muito... De conversinhas paralelas, ele vai, conversa com um, conversa com outro. Fala assim que é o período que você engorda mais. Tá. Porque ele está chamando um para almoçar, chamando o outro para jantar, né? Porque é ali que ele vai coordenando, tentando montar a sua chapa, né? Porque não é só o presidente. Ele vai buscar apoio para compor a mesa, para compor as comissões, né? Porque a mesa é 7. Okay. Presidente é 1. Eu falo, olha, eu queria ser presidente, mas vamos comigo. Você vai ser meu vice, você vai ser o secretário. Quando se elege o presidente, já consequentemente... Automaticamente... Porque o presidente escolhe a mesa. Não,
O presidente, ele escolhe, é uma mas negociação. Dentro de um acordo. Isso, já é um previamente. Acordo. É um acordo. Primeiro que vai ser votado lá, ele fez esse acordo. O Conchavo, ele foi lá, olha, conseguiu o maior número de adesões. Falou, olha, eu queria ser presidente, queria que você viesse comigo. O cara aceita, o outro aceita. O que que ocorre? Primeiro nós vamos votar no presidente. Uhum. Né? O presidente está escolhido, votamos no presidente. Depois nós vamos o primeiro vice-presidente, segundo vice-presidente, também por secretário, votação, não é? Tudo por votação. O presidente não escolhe. Não, é por, não, não, por votação. Os pares todos também têm essa negociação. Que acaba escolhendo. Uhum. Né? Eu, por exemplo, na época que eu fui presidente, eu tive 18 votos favoráveis à minha candidatura. Uhum. Né? Eu tive um voto, inclusive, que era da oposição. Né? E os outros três, a oposição... Que, na verdade, eles até alegaram que eu não convidei para eles compor a mesa. Mas eu não podia. Não cabe todo mundo na mesa? Não, então, não tem como. São 21 vereadores, sete compõem a mesa, né? Inclusive o presidente. E tem as comissões permanentes da casa, que também são importantes. Uhum. Né? Mas não dá para contemplar todo mundo. Perfeito. Né? Mas isso é assim, é essa fala... É, você arregimentar parceiros para o seu lado. Tá. Os 21 podem ser candidato. Uhum. Né? No caso da Câmara de Osasco, 20, né? Com exceção de minha. Uhum. Mas e no dia vão chegar lá 3 ou 4 querendo. Tá. Vai sair um pela oposição, outro pela situação, outro independente. Agora, isso o que vai resolver é o que as tratativas que houve durante esse período, uhum. né? Quem conseguiu amarrar melhor. Esse apoio é o que vai ter mais sucesso. E tem também uma tendência vindo do executivo? O executivo também dá pitaco, ele opina? Olha, nem sempre. O executivo tem as suas preferências. Uhum. Mas se as preferências estiverem dentro do grupo de apoio de 18, né, o grupo de apoio do executivo é 18. Então, qualquer um dos 18 que forem contemplado ali como presidente, já está. Já para o executivo está bom. Uhum. Ele não pode ter alguém da oposição, porque aí ficaria ruim. Né? Mas se tiver dentro desse grupo de apoio de 18... A coisa flui naturalmente. Flui naturalmente. Sim. É lógico, o prefeito, o executivo pode ter até a sua preferência pessoal. Olha, gostaria que fosse fulano por questão partidária ou por uma questão ou outra. Mas vereador, isso, estando dentro do grupo... Visto isto, agora eu já não entendi mais nada de política, porque nos bastidores, o que chega até mim, um forte candidato, possível futuro presidente da Câmara, é da oposição. Ou as notícias que nos chegaram, elas estão meio que não, não confrontando. Eu não sei quem é que você tem como candidato à oposição. Nós temos hoje, pela Câmara, nós começamos aí com praticamente 5 candidatos. Ok. Né? O Rogério Silva, que... É um pretenso candidato, tá. Né? O Rogério Lins, outro pretenso candidato, até pela sua votação, teria aí o seu direito, né? O João Góes, que era secretário... Mas que não está exercendo atualmente. Secretário de transporte, né? Que está afastado, uhum. né? Poderia ser um, né? Retornando para a Câmara como pretenso candidato. O doutor André Sacco, por ser da oposição, perfeito. É um candidato. E nós temos ali mais o Jair Assaf e o próprio Josias. Uhum. As coisas vão se conversando. Uhum. É o que eu falei, quem tiver o maior poder de regimentar apoio é o que vai ser o candidato. Desses todos, quem é a oposição que era candidato e que deve manter a sua candidatura é o André Sacco. Sim. Né? Os demais, alguns já abriram mão, outros mantêm a sua candidatura. Uhum. Né? Eu acho que ainda hoje na Câmara nós temos uma tendência muito forte para que seja o Jair Assaf. E ele não a eleição é amanhã. Ele não é mais da oposição, não, é isso? Ele não era. Hoje ele é da base de apoio. Da ele base foi de apoio. Durante um período muito grande uhum. da oposição. Uhum. Hoje ele está na base de apoio do governo. Perfeito. É do PROS, né? Mudou de partido e perfeito. Acabou ficando na base de governo. Uhum. Né? É uma pessoa que tem toda uma experiência legislativa. O mais antigo da casa, atualmente? Eu acredito que seja o mais antigo. Uhum. Né? Se não for o mais antigo, ele está na tá mesma... Está entre os próximos. Na mesma, entre os mais antigos. Um é eu, outro é o Mário Luiz. Uhum. E ele também. São os decanos ali da Câmara. Né? Uhum.
Mas qual que é a vantagem do Jair? É o perfil parecido com o meu, né? Um perfil parecido com o meu, tranquilo, tá certo? E uma pessoa que tenho certeza que vai fazer valer a questão do regimento, né? E vai conseguir dar continuidade justamente a todo esse trabalho que eu falei, né? Agora, pode ser outro? Pode, até no último momento pode surgir um outro candidato, né? E se lançar e ganhar. Hoje nós ainda teríamos ali o Josias, que é um outro que está pleiteando, ainda está tentando se articular. Né? Vamos ver, se ele tiver poder de articulação. Né? Mas a tendência é muito maior hoje, eu diria para você, né? Para que seja realmente o Jair Assaf, né? Com uma composição diferenciada na mesa. Né? Okay. Hoje nós temos ali, dentre os sete que já são atuais componentes da mesa diretora, pelo menos quatro muda. Né? Deve se manter dois a três dos atuais componentes da mesa, os demais mudam. Os demais devem ser vereadores novos, né, que vêm para dar, não é questão de dar sangue novo, mas vêm dentro desse compromisso de um pacto de acordo ali entre eles, né, para que possa realmente ter uma mesa diferenciada. Para essa próxima pergunta... E com uma vantagem. Eu já posso até te adiantar, como presidente, pelas as conversas que eu tenho visto lá, nós vamos ter duas mulheres na mesa. Olha só, né? Que bacana. Então, isso também já é um diferencial, né? Porque não me lembro de uma outra mesa com seis mandatos que eu tenho, não me lembro de nenhuma mulher participando da mesa diretora da Câmara. Essa próxima e provavelmente última pergunta que eu lhe farei, não vou tratá-lo de presidente, e sim de Toniolo. Esse tempo, esse período de presidente... A pessoa, Toniolo, conseguiu vencer os seus medos? Porque acredito que a pressão seja muito grande, as imposições, os medos, as ansiedades. Fazendo um balanço pessoal agora, Toniolo, o que você trouxe de novo na sua vida pessoal por essa experiência de presidência na Câmara? Eu acho que o fato de você ser presidente, primeiro você tem um ganho político, né, de ter um currículo melhor. O fato de eu ser presidente, hoje eu sou conhecido quase nos quatro cantos do Estado. Né? Presidente da Câmara, dentro de um partido, de certa forma, oposição dentro do Estado, mas de situação aqui, que é o PCdoB, né? Que nunca havia eleito um vereador, e além de eleger um vereador com mais de 10.500 votos, ainda fez presidente da Câmara. Né? Houve um crescimento pessoal. Isso daí, para mim, é o que eu falei, além da questão do currículo, houve um crescimento pessoal, houve, assim, um ganho muito grande nessa questão. Lógico, que você chega como presidente, a tua maior preocupação, assim, é te blindar para que você saia ileso. Se eu não pude fazer muito, mas também não deixei rabo para que pudessem criar problemas. Ao contrário, criamos ali o Conselho da Mulher, agora dentro da Câmara Municipal também, né, que também é uma outra coisa que nós não tínhamos. Como eu te disse, criamos ouvidoria, criamos uma série de dispositivos, né, para melhorar o andamento da Câmara. Então, hoje eu deixo a Câmara como presidente em dezembro, dia 31, né, mas com a certeza do dever cumprido. Se mais não fiz, foi porque faltou tempo. Faltou tempo, mas estou deixando alinhadinho para que o próximo presidente venha e tome essa pé dessa situação e ele mesmo dê continuidade, tá certo? Então hoje eu acho que isso, eu mais ganhei do que perdi, né? Tive que ter pulso firme para tocar isso, porque não é fácil. Você tem que administrar vaidades, né? Tem que administrar vaidades, você tem que ter independência, né? Você tem que ajudar o executivo, mas manter a independência da Câmara. Perfeito. E, na verdade, eu ali apenas sou um líder. Né? O presidente da Câmara é o líder. Eu não tenho nenhuma... Não é ditador, não tenho eu sou autoridade. Líder. Eu lidero os 21 vereadores, respondo por eles, inclusive perante o Tribunal de Contas. Tá? Então, a Câmara tem muito disso. Então, eu acredito que tudo isso valeu como aprendizado.
pode abrir campos no futuro aí, que a gente sabe que o político que não almeja crescer, eu acho que está no caminho errado, né? Mas eu acho que tudo isso nos trouxe aí uma possibilidade maior de disputa aí pela frente. Presidente, nosso programa chegou ao final e infelizmente eu não tenho muito mais que 10 segundos para suas despedidas. Um grande abraço, obrigado pelo apoio, tanto aqui do nosso programa, né, Café com Autoridade, quanto da televisão, TV Osasco, que nos apoiou bastante. Em conjunto com a TV Câmara. E isso, em conjunto com a TV Câmara. Esse programa ele é exibido em ambas. Eu agradeço, e agradeço principalmente ao eleitor, a todos aqueles, e a minha mesa diretora, os meus vereadores lá, que me apoiaram, porque sozinho não chegaria a lugar nenhum. Um grande abraço, Feliz Natal e um próspero ano novo a todos. O Café com a Autoridade vai ficando por aqui, desejando a todos vocês um ótimo Natal, um 2015 repleto de realizações. Estaremos juntos trazendo para vocês, internautas e telespectadores, essa oportunidade, esse bate-papo gostoso. Fiquem todos com Deus, até o próximo programa. Música.